com a outra ponte aí que tá aí, ó. Aí a outra ponte, ó, tá lá os guindastes aí, ó. É a ponte e às vezes estrutura que tá indo lá pra outra também, né? Aquelas pontes fantasma que a gente tava vendo na BR-101. Obra abandonada, aquelas pontes fantasma. Aí tá saindo a ponte, pessoal. É dinheiro de pedágio? É, mas tá indo pra, tá trabalhando, tá funcionando, tá sendo investido. Você tá vendo o resultado do dinheiro, pessoal. Vendo o resultado do dinheiro. Você não tá vendo ele ir pra Cuba, pra Venezuela, pra Moçambique? Você tá vendo o dinheiro ir sendo investido, não indo pra fora do Brasil. Cuba, Venezuela, Moçambique. E muito mais, né? E tem muito mais. É muito, é muito, é muito dinheiro. Hoje nós estamos pagando a conta. Aí tem gente que reclama, critica o Bolsonaro. Mas a realidade que nós estamos pagando é conta dos governos anteriores. Vamos lembrar bem disso, pessoal. É dinheiro do governo anterior, das dívidas e outras coisas, que a corrupção, roubalheira e assim por diante, pessoal. Estatais que só dava prejuízo e só endividou, endividou. Então de algum lugar tem que sair o dinheiro para recuperar o prejuízo, né? De algum lugar tem que sair o dinheiro. Quem tá pagando a conta? Nós brasileiros. Infração tem no mundo inteiro. Tranca tudo e fica em casa. Economia depois nós vemos. Não esquenta a cabeça não. Fica desempregado, que não tem problema. Fecha tudo. O dinheiro do contribuinte não cai do céu, né? Se ele não trabalhar, ele não ganha. Tem aquela classe que não precisa trabalhar, né? Que vive na teta. Tem aqueles que ficou em casa comendo, bebendo e dormindo ainda, e criticando o governo ainda, né? Ainda criticando o governo. Olha do lado direito aí, pessoal. Provavelmente aí também vai ser outro retorno, sem precisar cruzar a rodovia. Tá vendo aí, ó? Tá do lado aqui de esquerdo também, ó. Ergueram o outro morro aí, ó. Então tudo indica que vai ser, pessoal. Aí galera, um abraço aí. Um ótimo dia abençoado pra todos aí. Minha novidade, nós tá na área, nós tá na área aí.